Oi, amigas! Oi, amigos! Tudo bem? Então, tudo junto e misturado? Aqui comigo, gente! Vem aí mais dica para você aproveitar os legumes da sua horta. Dessa vez vai ser o alho e a cebola. Bem, hoje eu vou estar preparando tempero com alho e cebola. Bem, esse ano nós não plantamos alho, tá? Mas como vocês já viram em vídeos anteriores, nós plantamos cebola e já começamos a colher. Mas ganhamos de um italiano muito alho. E eu fiquei de fazer tempero, né? E não deu tempo, por causa das férias, não deu tempo de fazer antes das férias. Então vou estar fazendo agora tempero com alho, cebola e variação com coentro e cebolinha. Ok? Ah, e também o tempero com a pimenta do reino e o sem pimenta do reino. Então eu vou fazer 4 variações de tempero, tá bom? Então vamos comigo fazer esses temperos? Então vamos lá! Então eu comprei na Alemanha esses vidros próprios, né, para fazer conservas, ok? Eu comprei 2 caixas que vem 4. Então eu vou usar 4 para fazer os temperos e daqui a pouco, nos próximos vídeos, eu vou usar os outros 4 para fazer conservas com legumes. Também já vai ser mais uma dica, viu? Então, se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreva no canal e já ative o sininho para você receber as notificações dos próximos vídeos. E, gente, sabe o que eu tô fazendo agora? Já fiz no vídeo anterior? Eu vou estar colocando na descrição do vídeo links de vídeos, né? Que tenha mais ou menos a ver com o tema do vídeo atual, ok? Fica mais fácil para você encontrar, né? Talvez o que você esteja procurando relacionado a esse vídeo. Tá legal? Então vamos ao trabalho? Vamos preparar esse tempero? Vamos lá, gente! Vamos lá! Bem, então aqui eu tenho, né, os ingredientes. O básico, a cebola, o alho, o azeite e o sal, né? Então aqui eu tenho o meu mix, que você, né, no seu caso pode usar o liquidificador. Então aqui eu acrescento o alho, fazendo o tempero básico, tá? E depois eu vou, depois que o tempero básico estiver pronto, aí eu começo a preparar, né, as variações. Então acrescentado o alho, agora vamos acrescentar a cebola, acrescentar o sal, mas não vou acrescentar tudo de uma vez, viu? Senão vai encher muito. Então, conforme for batendo, aí eu vou acrescentando o resto dos ingredientes. E vamos acrescentar agora o azeite. Agora vamos tampar o mix, né? E vamos batendo aos poucos. Agora batido, podemos acrescentar o resto dos ingredientes, né? Que no caso seria a cebola e o sal. O tempero batido, né? O básico, né? Que tem aqui sal, cebola, azeite e alho. Então aqui tá o básico e agora vamos fazer as variações. Então eu vou estar fazendo 500 ml de tempero, né? No caso, meio litro, né? De tempero variado. Vamos fazer primeiro com a cebolinha, né? Vou acrescentar aqui a cebolinha. E vou acrescentar um caldo de legumes. E muito pouquinho de pimenta do reino. Tampou. E agora vamos bater. Música.
Para identificar, você coloca a etiquetinha para você identificar qual é o tempero. Então ele tem uma consistência ótima. Olha a consistência desse tempero, gente. Vamos dar para vocês verem aí. Então eu tenho aqui meio quilo de tempero com cebolinha. Temos que tampar bem, tá? E levarmos para a geladeira. Então já tenho aqui. Vocês não imaginam o cheiro que tá isso aqui, gente. Tá uma delícia. O tempero com coentro. Qual é? Então, com o restante do tempero, eu vou fazer a metade com pimenta do reino e a outra só com o básico. Não vai precisar bater não, viu, gente? Eu só tô colocando aqui que é pra eu ter a medida certa de meio litro de 500 ml. Aqui então vou acrescentar a pimenta do reino e só vamos misturar, não precisa ser batido. Esse não precisa ser identificado, não precisa da etiquetinha. Finalizar o tempero básico, só com alho, cebola e azeite e sal. Esse eu posso temperar as comidinhas da Clara. O arroz. Eu tenho os meus temperos, que é o de cebolinha, o cúrcuma, o de coentro, o com pimenta do reino e o básico, que é só alho, cebola, azeite e sal. Então fica aí uma super dica pra você. E temos aqui vidros lindos. Olha, gente, como ficaram os temperos. Então tá aí a dica pra você aproveitar, né, utilizar os legumes da sua horta. Dessa vez, o alho e a cebola. Ok? Então está aí mais uma dica para você. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E se vocês gostaram, não esqueçam do seu like, de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber notificações. Não esqueçam de compartilhar esse vídeo com seus amigos, de deixar aqui embaixo nos comentários a sua opinião. Ok? Então para vocês, o meu tchau!